Vereadores de Maracanaú, funcionários e diretores do Hospital João Elísio de Holanda participaram de um café da manhã realizado pelos servidores de vigilância do hospital. O encontro oportunizou que a categoria apresentasse às autoridades presentes o trabalho realizado pelos vigilantes no dia a dia do hospital. O hospital hoje, junto com o nosso prefeito, certo? Faz um trabalho que vai dar essa condição para esse povo. Só que não é assim de um dia para o outro. É uma situação onde a gente tem uma espera. E nós estamos nessa corrente, também nós torcemos também, nós somos usuários, nós precisamos, nós também trazer nossa família para cá. E nós queremos, nós colocamos no lugar dos usuários, porque nós trazemos nossa família. Então, o hospital é meu, é seu, é do vereador, é do prefeito, é da direção. No encerramento, muita música na voz do subinspetor Crisólito. O talentoso guarda municipal emocionou os convidados com suas lindas canções. Maria Graça.